Olha Mastruz com leite aí! Gente! Olha a cavalo! E vamos que vamos! Vamos lá! É Mastruz é com leite, é a cidade de Congonhas! Vamos lá! É a nossa Mastruz com leite, o nosso povo vem cantar! Agora! Nossa agora verde e rosa! Amastruz é com leite e o povo vem cantar. Congonhas de Santana do Agreste e o povo na avenida, minha cidade de cantar. Mas é de Minas, Ceará, ei Congonhas de Santana do Agreste. Monhas, é de Minas, Ceará, nosso povo na avenida, minha cidade de cantar. Congonhas, é de Minas, Ceará, nosso povo na avenida, minha cidade de cantar. Vamos lá cantar, a nossa Mastruz com leite da cidade de Congonhas. Vamos lá cantar, é a nossa Mastruz com leite da cidade de Congonhas. E a Mastruz é com leite, Congonhas e Santana do Agreste. Hoje nosso povo na avenida, e hoje a cidade vem cantar. Amastruz é com leite, Congonhas a cidade dos profetas. Vou navegar, a cidade dos profetas, a cidade dos profetas, nosso povo vem cantar. Vamos lá cantar, a cidade dos profetas, nosso povo vem cantar. Agora, Amastruz é com leite, da cidade dos profetas, hoje o povo vem cantar. Congonhas é de Minas, Ceará, hoje nosso povo na avenida, minha cidade dos profetas. Congonhas é de Minas, Ceará, minha cidade, nosso povo vem cantar. Congonhas de Santana do Agreste, nosso povo na avenida, hoje nele está alto. Congonhas da cidade dos profetas, nosso povo na avenida, hoje nele está alto. Vou andar cantar, a nossa Mastruz com leite da cidade de Congonhas. Vou andar, a nossa Mastruz com leite da cidade de Congonhas. Simbora Mastruz com leite! Da cidade de Congonhas e de Santana agora do Agreste. Nosso povo na avenida, minha cidade dos profetas vem cantar. Que Congonhas de Santana do Agreste, o povo e a cidade vem cantar. Vou mostrar, é o nosso Mastruz com leite, nosso povo vem cantar. É o nosso Mastruz com leite da cidade. Avante Mastruz com leite! Carnaval de 1988. A Mastruz com leite homenageou a linda Congonhas. Alô, presidente Félix Guerreiro. Fizemos um grande desfile na Avenida Elias Alto, no Grupo Edson Queiroz. A nossa escola ficou em sexto lugar. Valeu, Mastruz com leite! Carnaval de 1988.